Buongiorno! Porra, quanto tempo, hein? Eu viajo, o cara vira vagabundo. Porra, né? Meu! Não gravo que não. O bicho ficou trabalhando 15 dias aqui sozinho, fala que ele virou vagabundo. Não é. Virou mesmo, pilotando o programa e não gravou. O pior é que não deu. Vou te contar. O que foi que aconteceu, Orlandinho? O Michele aí me abandonou. Não... Ah, o problema é do Michele. Eu vou gravar sozinho. Não dá pra gravar, não dá pra gravar. Se você nasceu junto comigo, nós nascemos juntos, explodia a mamãe. Ah, mas não dá. Posso falar? Robertão gravava sozinho. Ele era. Sozinho, cara. Eu cansei de gravar. O machão e a frigideira. E você não grava isso aqui? Não é, eu ia gravar sozinho, só que eu falei, ah, vou chamar meu sobrinhozinho, o pequenininho, pra gravar junto comigo. Pô, que era você, meu gordão? Você é vira-lata, você é vira-lata. E faltou, hein? Faltou programa. Faltou, até revisão do programa, vai ser o programa, mas é bom, vai que você queria aprender a receita de novo e não sabia como fazer, viu o programa aí. É, mas já chega com novidade, hein? Dá uma olhada aí. É, uniforme novo da FIC, aí, ó. Ah, FIC Itália mandando ver, olha só, que roupa bonita. FIC Itália, essa é roupa FIC Itália. A giacca ufficiale della Federazione Italiana Fuochi, mannacciami! Mas veja bem, hein? Você que usa roupa FIC Brasile, fica tranquilo. Isso aqui não tem nada a ver. As duas são uniformes oficiais. Pode usar o de lá, você... Vai do bolso. Quem quer gastar aqui, gasta aqui. Quem quer gastar lá, né, meu? Cada um sabe o tamanho do pichulé que tem. Eu posso falar, eu gosto muito da daqui. Até porque eu tenho várias da daqui. E prefiro a daqui, e gosto da daqui, a daqui eu acho ela muito imponente, muito bonita, sabe? Eu acho muito a daqui. É. Ó, hoje nós vamos fazer um prato diferente aí, um fagote. O fagote é um embalado, é um embrulhado, podemos dizer assim, de escarola, e aí nós vamos fazer um recheio muito gostoso, porque eu acabei comendo uns recheios lá, fazia tempo que eu não comia, gordão, que é a abóbora misturada com a ricota, sabe, alguns legumes. Umas verduras misturadas com a ricota. Falei, poxa, quanto tempo eu não faço um recheio de ricota no programa? Quanto tempo eu não uso ricota no Piloto do Fogão? E caiu a ficha, eu falei, pô, sacanagem, meu, tanto tempo. Eu amo ricota. Ricota, eu também. Ricota é um alimento extremamente saudável. Porque, inclusive, ele não tem nenhum problema quase que de vínculo aí com o leite, com a caseína no leite, porque ele é feito no soro e tal. Eu falei, poxa vida, né? A ricota é um alimento tão saudável, um alimento tão leve, liberado em praticamente todas as dietas aí. Regime. A gente tem usado tão pouca ricota. Eu falei, quer saber? Vamos fazer dois pratos com ricota. Esse programa e o programa que vem. O tema do programa é ricota, então nós vamos usar fazer dois pratos. Eu adorei. Tô tentando perder uns quilinhos aí que o médico tá bravo comigo. Isso aqui é uma ricota. Isso aqui. Eu sou peso pena lá em casa, pena da minha mulher que tá embaixo. Isso aqui, gordão. Você vai poder usar, gente, vocês vão poder usar em casa aí tanto como a entrada, como vocês vão estar podendo usar ele como segundo prato, ok? Pode ser um antipasto ou pode ser um segundo prato. Então nós vamos dar um geral aqui, nosso amigo bonito, botar minha pimentinha aqui, tá? É igual minha sogra, eu também entro lá, eu coloco ela na entrada ou na saída? Na entrada do funerário ou na saída do crematório? Sacanagem, cara. Sacanagem, gordão. Deixa eu puxar esse alho pra cá, assim. Aí ele vai ficar bem visível, o queijinho ralado tá dando pra ver. Aqui, minha... Só a única coisa que não tem muito milagre é a minha gema de ovo. Aí eu vou apoiar ela aqui, ó. Eu vou apoiar ela aqui e deixar ela apoiada aqui pra vocês verem. E eu vou falando por ingredientes, porque a gema de ovo não dá pra pegar. Então vamos lá. Vamos falando dos ingredientes do prato, desse prato que nós vamos estar fazendo aqui pra vocês. Então vamos lá, ó. A sua majestade é escarola, um pezão inteiro de escarola. Vocês vão ver a brincadeira que a gente vai fazer aqui. Certo. Tá? Pé inteiro de escarola. Uma pimentinha aí pra dar um agridoce que nós vamos dar. Pra gente mamãe. Com mel. Mamãezinha ali. Lâminas de bacon, tá? Preferência um bacon papai. Mais magro. Mamãe e papai, olha lá. Aqui nós temos, ó, amêndoa laminada, tá? Que pode ser triturada, se você não tiver laminada, pode ser em pedaço, não tem problema. Okay? Uva passa, tá branca de preferência, tá? Deixa sem reidratar, porque eu quero que a gente vai reidratar num brotinho que a gente tem aqui. Alho moído, gema de ovo, queijo parmesão ralado, tá? Que aí é só você ralar, pode ser em pedacinho também, se você preferir. A ricota, que vai ser o, na realidade, o principal da minha ideia aí foi a ricota. Aqui, ó, a abóbora já assadinha no forno. Aqui é só uma abóbora já assadinha, sem casca já picada.
aí azeite, mel, sal e pimenta, ok? E aí aqui, ó, eu tenho um, vou mostrar aqui um brodinho, ó. Um brodinho de galinha, que eu peguei um saquinho do nosso, que a gente já deixa pronto, um saquinho aqui, que a gente tem uma quantidade grande. Um brodinho de galinha aqui, ok? Pra vocês aí em casa usarem galinha enriquecida no... Um brodo de galinha velha. Tá? Brodo de galinha velha, você pode dar um banho na sogra, hein? Eu vou fazer um negócio, quanto tempo tem, Orlando? Eu vou fazer um negócio aqui importante, porque eu preciso disso aqui relativamente frio pro próximo prato, senão eu vou ter problema. Para o próximo procedimento, que é a minha escarola. Eu vou pegar aqui, ó. Vou pegar a escarola, vou entrar inteira também. Ó. Ó. Você vai entender já. Inteirinha assim? Nossa, olha que legal. Como é o nome do prato? Como é o nome do prato? Fagottini de escarola. Fagottini. Ah, você falou... Ah, você falou pacote, eu falei enrolado, ele vai enrolar com a escarola. Olha que legal. Totalmente ao contrário do que eu pensei. Vou colocar ela aqui, ó. Deixa ela ali um pouquinho, tá? Enquanto a gente deixa a escarola rapidinho ali, ó. Ela dá uma tela de nada, uma tela de uma. A gente vai fazer o seguinte, ó. É X aí? É VAPT? Deixa esse carol ali, ó. Por mais ou menos um minuto, tá? Um minuto e meio no máximo. Então nós vamos pro VAPT e vamos botar no grupo tirando esse carol ali, ok? Então deixa vai lá, eu... gordão, vai lá. VAPT? Não, para. Como é que é? VAPT! Ah, agora sim. Então vai, faz de novo, vai. VAPT! Eu acho que a satisfação maior é você fazer aquilo que você realmente gosta. O chefe de cozinha não pode ser acomodado. Ele tem que superar seus próprios limites. Se você desmotivar do teu sonho, você não vai chegar onde você quer. Eu estudei no Centro Europeu. O curso me surpreendeu muito. E por conta dele que tenho feito tudo que já fiz até agora. Quem vive o que ama, vive aqui. Escola de Profissões e Idiomas Centro Europeu. Ah, lembrou, gordinho? Lembrei, eu tô tanto tempo. Dois programas sem gravar, o cara já é. É, ó, é a idade. As escarolas já tirando ela dali agora, tá? Então, mais ou menos, se deu um minuto aqui, foi muito, tá? A gente vai escorrer a escarola aqui, ó. E deu um minuto? Esse pano aqui, não deu nem minuto. Com certeza não deu nem minuto. E deixa eu fazer um negócio aqui, ó. Vou tirar aqui, vou até apagar esse fogo aqui, porque eu não vou usar. Ó, eu pedi pra produção pegar um paninho branco, limpíssimo, tá? Certo. Lavadinho aqui, ó. E nós vamos fazer um negócio aqui, ó. Vou até tirar isso daqui, ó, pra não quebrar o cameraman. Ó, a gente vai pegar isso aqui, pegar a nossa escarola, e pôr ela aqui, ó, e amassar bem. Você vai, ó, Vitão. Uma enxugada, né? Você vai apressar de leve aqui, ó. Ó, tá? Dando uma enxugada nessa escarola aqui, deixa ela absorver. Deixa comigo. Dela aqui, ó. Tá? Deixa aqui, ó. Pronto, deixa a escarolinha aí. Eu vou, enquanto isso, deixa eu colocar aqui. Isso, filhinha do papai. Fique bem sequinho aí, viu? Tu fique bem sequinho aí, viu? Gordão, tira aqui esse azeite. Tá. Certo. Vamos pegar aqui a nossa ricota. Eu vou pegar mais ou menos a metade dessa ricota aqui, ó. Fique quietinha, bem sequinha, tá? Aí, viu? Porque próximo programa a gente vai usar a ricota e a ricotinha já tá aqui, ó. Então deixa eu pôr essa ricota aqui. Isso. Põe essa aqui, isso aqui fica pro próximo. Guarda. Isso. Um garfão. Tá que tá... Tá que tá sequinha. Pega a... Pimenta? Não, abóbora aqui pra mim, por favor. Aqui é uma... A abóbora chinesa é a melhor que você tentar pra trabalhar aqui. Põe metade disso aí aqui dentro, gordão. Não tá com o zoinho puxado? Não, sem a água, gordão. Era só pra pegar a abóbora, não era pra pegar a água que tá dentro, gordão. Pega uma colher aí, pega um garfo. Oh, meu Deus do céu, eu vou saber que tem água aí. Aí, tá bom, tá bom. É. Você tá com água, né, sua safadinha? É, sua chinesinha safada. A japonesa. Abóbora japonesa. Ó. Porque ela é mais seca. Usa assim, ela dá um pouquinho de água dela. Ó. A gente vai misturar ricota. Gordão, quer moer um solzinho aqui? Pode pegar o sol aí pra moer.
Isso, pode também moer, gordão. Uma bolinha do reino aí. Certo. Deu? Ó, deixa a massa bem aqui. Ó, o vidrinho de azeite que o Brunão trouxe da Itália. Uma garrafinha nova de óleo de oliva. Tá bom, gordurinha. Tá excelente. Agora que a gente deu uma amassadinha, pega aqueles dois ovos. Olha, do outro garfo aí, já vira os dois aqui dentro. Que geminha maravilhosa, hein, Bruno? Duas geminhas de ovos, vai. A pelinha vai grudar com certeza. Que legal, hein? É, isso aqui é pra dar uma firmeza, gordão, que eu tô fazendo. Senão vai... É, o ovinho dá uma untada, é isso? É, o ovinho, a hora que ele cozinha, ele dá a liga, gordão. Ele gruda, ele endurece e ele faz esse recheio de grudar. Entendeu? Ó. Ah, Brunão, se eu quiser fazer aquele recheio da ricota mais cremoso, que nem na Itália tem uma ricota bem cremosa e tal, como é que eu faço aquele recheio? Bate no processador a tua ricota, tá? Aí ela fica bem cremosa. No caso aqui eu não quero. Não quis, porque eu. Mas você tem ali o processador? Recheio, realmente você não quis. Não, a gente vai fazer um negócio diferente. Abre aqui a minha carola. As carolinhas sequinhas. Já soltou bem a água dela. Tá aqui. Escondeu minhas coisas, agora? Não, eu puxei pra lá pra você. Você que puxou pra lá pra secar a bichinha. Riquinha, né, bichinha? Abre aqui ela, ó. Aí vem aqui no meio. Abre esse tarola aqui. Quer dar mais uma secadinha na mão? Ela tá bem quente. Guarda essa aqui. E agora nós vamos fazer o quê? Então, ó. Abre bem ela aqui, ó. E agora a gente vai pôr um pouquinho de sal na escarola aqui, ó. Um pouquinho de sal nela. Certo. E vamos rechear ela. Pô, que legal, hein? Gordão, você sabe que eu tava na rua, eu tinha acabado de voltar de viagem, e foi num dia que eu fui encontrar um pessoal, aquele pessoal que eu tava te falando agora, tinha acabado de voltar de viagem, e eu encontrei um cara que falou que a gente é muito gordo na televisão, você acredita nisso ou não? Graças a Deus, né, que pessoalmente não é, Zé Arruela? Tá, você acredita? Quer dizer que pessoalmente a gente não é gordo, a gente só é gordo na televisão, Chico? É, o Lorenzo Brancato. Pô, será que ele é da família do Brancato? Não, ele falou que assiste a gente aqui no programa e falou que adora saber dos nossos carros antigos, sabia disso? É mesmo, Lorenzo? É, Lorenzão. Vamos marcar um dia da gente ir lá no Molinari, pô, junto, pra você ver os carros antigos da gente lá, pra você ver as carangas da gente. Lorenzão, puta cara legal, viu, Brunão? Bacana, ó, eu vou ver se eu acho a foto. Se eu achei a foto, tá rolando a foto dele aí. Ó, deixa eu pôr aqui, Gordão. Ó, presta atenção aqui, quando você vai mandar um abraço aqui, deixa eu organizar aqui. Vai achando aí que eu vou, depois eu vou mandar outro abraço. Tá. Tem que fazer um aqui, ó. Esse não abre o negócio, tá? Então vamos pegar três fatias finíssimas aqui, ó. Três fatias finíssimas. Certo. Vamos colocar aqui dentro. Três fatias finas. Puff. Mostra aqui, ó. Puff. Pera aí, deixa ele mostrar aí. Ó, você vem aqui, ó. Fecha bonitinho aqui. Pô, bem fechadinho, hein?
Bota um azeitinho aqui, gordão. Parrama bem o azeitinho aqui. Agora vamos pegar isso aqui com carinho, com cuidado. Um pagode aqui. Certo. Certo. Você viu que dá praticamente estrutura nela. Deu um jeito que ela vai dar uma assada. Ele vai dar uma estrutura nela, entendeu, Bertão? É, porque aí quando ele assa, ele fica durinho e fecha. É, porque ela é molinha, né, meu? Então agora a gente pega aqui, ó. Põe a outra aqui. Certo. E dá pro nosso brother lá levar no forno pra nós aí, ó. Põe a tampa em cima lá. Então, ó, vou repetir aqui rapidinho o que a gente fez até agora aqui. Enquanto isso, eu vou achar aquela foto, tá? Que eu parei pra você. Isso. Você vai mandar um abraço e eu vou, enquanto você vai achar a foto, eu vou repetir certinho tudo que eu fiz aqui. Pro pessoal aí saber direitinho o que nós fizemos. Peguei o pé de escarola inteiro, ok? E coloquei ele na água. Coloquei ele na água fervendo pra ele dar uma amolecida. Não é pra ele cozinhar, é pra ele dar aquela amolecida. Ah, eu achei a foto dele. Aí ele amoleceu, a gente tira, seca bem ele, pega uma toalha, seca bem ele sequinho, ok? E aí, depois que ele esfriou, eu fiz aqui com a mão quente, porque a mão do gordão já tá meio cozida. Esfriou, você corta em quatro, um pé de escarola, você faz quatro fagotes. Tá certo? Pra essa quantidade toda que eu tô dando aí, vocês viram as mentidinhas, tudo certinho. E aí você mistura ali aquele, vocês viram que eu misturei ali a ricota, a abóbora, o ovo, sal e pimenta no recheio. Recheia, faz uma pasta, recheia o fagote, enrola e fecha com bacon, tá? Na Itália, geralmente os caras usam quando faz esse procedimento, usa pancetta, que vai ser mais difícil. Pode pegar o baconzinho tranquilo, a gente capricha na pimentinha do reino, tá? Enquanto isso, ó, ele já tá mostrando o X, eu vou pro VaptVupt esquentando nossa panela, gordão. Você quer falar? Ah, você quer falar mais um abraço? Não, não, quero mandar... Então fala aí, então manda um abraço. Ó, olha, tá na foto... Tá na foto aí na televisão a dona Maria Aparecida Américo e o seu Nelson Américo abraçados comigo na porta da cantina. Quem tirou foi o filhão que não tá na foto, que é um grande amigo também. Vieram aqui na cantina, assistem a gente todo domingo. O seu Nelson Américo assiste o programa todo domingo, Bruno. Você acredita nisso? No próximo bloco, seu Nelson, ó, dona Maria Aparecida e o seu Américo, o seu Nelson. No próximo bloco também vou mandar um abraço pros amigos da gente, tá? Legal. Nós vamos pro VaptVupt aqui agora, então, e... voltando com o procedimento aqui do prato, tá certo? Então legal. Vai lá, gordão, vai lá. Eva! Eu acho que a satisfação maior é você fazer aquilo que você realmente gosta. O chefe de cozinha não pode ser acomodado. Ele tem que superar seus próprios limites. Se você desmotivar do teu sonho, você não vai chegar onde você quer. Eu estudei no Centro Europeu. O curso me surpreendeu muito. E por conta dele que tenho feito tudo que já fiz até agora. Quem vive o que ama... Vive aqui. Escola de Profissões e Idiomas Centro Europeu. Piquei paisão! Voltei o nosso intervalo. A frigideira tava esquentando muito aí enquanto tava fazendo o intervalo. Esquentando, falei, opa, arranca a frigideira. Você não ia mandar os abraços? É, eu vou mandar os abraços, mas traz, pega aquele negocinho que eu preciso botar o queijo. A gente já deixou tampado, ok? Tá no forno tampado. Pegamos um pergaminho, colocamos em cima. Ah, em casa meu forno é mais leve do que o teu, tá? Legal. Põe papel alumínio, assa tranquilo. Ali só foi pra dar uma aquecida no centro. Pega ali pra mim. Ó, ali foi na realidade pra só pra aquecer o miolo. Agora nós vamos voltar ele lá pra dentro. Ó, ele soltou a aguinha dele aqui. E agora ele vai gratinar, agora eu vou gratinar e dar uma secadinha nele. Na realidade aqui tudo praticamente já tá pronto. A ricota tá pronta. A abóbora já tá cozida, tá certo? Aqui você já amoleceu a verdura, o bacon já tá cozido. Isso aqui é pra esquentar e agora gratinar, tá? Enquanto certo. Isso gratina aqui, eu vou fazer um negócio aqui, ó. Frigideira no fogo,
Azeite aqui, gordão. Certo. Azeite. Um pouquinho de alho bem rápido aqui, ó. Aqui, mais ou menos um dente de alho aí, certo? Já vou colocar aqui, ó, uva passa. Já vou colocar aqui as minhas amêndoas cozinhadas. Ó. E já vou mexer rápido, porque eu não quero isso aqui. Tosta nada. Eu quero dar uma leve aquecida bem cara. Vou fazer um café agora, gordão. Com aquele brodo ali, ó. Então, ó, já esquentou aqui, ó. Só esquentou ela, ó. Ó, entra com aquele bode de galinha. Isso, ó. Entra esse bodinho aqui, ó. Certo. Entra o bode de galinha, então eu vou abaixar bem o fogo agora, Brunão. Agora eu abaixo bem o fogo. Certo, Brunão. Pego essa pimenta minha inteira aqui, ó. Posso tirar essas coisas daqui? Vou tirar só a bunda da pimenta aqui, ó. E vou ser inteira aqui, ó. Ô, louco. Tá? Pra ela. Posso tirar a ricotinha, Brunão? Pode tirar tudo aí, Brunão. Ó. Aqui eu tenho um brodinho de galinha. Já tá devidamente salgado, temperadinho. Tá? Ó. Já vai dar um tempero. E aqui nessa brincadeira aqui, ó. Deixa eu vou colocar o guardão. Ó. O mel. Melzinho com pimenta, você tá malandro, hein, gordão? Só um pouquinho de mel que vai dar um agridoce legal, entendeu, gordão? Ó, mas a gente vai cozinhar aqui agora, deixar ele dar uma caramelizada de leve. Vocês viram que eu não retratei a uva passa? Porque aqui ela vai retratar já com o sabor do brodo. Do brodo, tá certo? Já pegando a pimentinha. Porque essa pimentinha eu não tiro. Essa pimentinha é só pra dar picância. Então eu vou tirar ela fora. Enquanto eu vou aqui, ó, reduzindo aqui, deixando tudo amolecer e cozinhar, vou mandar uns abraços pro piloto do fogão, meu. Abraços pro piloto do fogão. Tá aqui, ó. O Eduardo. Ok. O Eduardo Scarpelli e o filho Giovanni Scarpelli. Aí tem o Renato Scarpelli, o filho Enzo Almeida Scarpelli e outro filho Vinícius Scarpelli. Os caras não perdem o piloto no fogão. Tá vendo a foto deles aí com a gente aqui, ó, comigo aqui no corredor do Cidade? A turma inteirinha veio, cara. E não perde o piloto no fogão. Então, a família Scarpelli, vocês são um abraço, meu. Um abraço. Obrigado a vocês todos, tá? Pelo carinho, pela audiência aí, viu? Show de bola a vocês todos, viu? Muito obrigado. A dona Nelly Silva, que é sogra do Marcelo Scapolini, tá? A senhora precisa lembrar de comer o alho e o gengibre, que eu falei pra senhora, que era pra imunidade. Não esquece de comer o alho e o gengibre que eu falei pra senhora, tá? Porque ele vai melhorar a imunidade da senhora, com certeza, a resistência, a temperatura interna do corpo da senhora, a senhora vai se sentir bem melhor, tá bom? Vai dando gordão que a senhora passa sem dúvida. A nona Helena Nozito, a matriarca dos Nozito, ela é uma médica de honra, cara, porque os Nozito são tudo médico. Gordão, a véia é a chefe da tribo. É igual aqui em casa. É a chefe da família mesmo. Ela não perde um programa, entendeu, gente? É o maior barato. Mamãe é assim a também aqui. A Helena é terrível, velho. Ó, Wagner Jurgensen e a senhora Lucília, que eu encontrei no avião indo pra Itália. E, pô, você não é o gordão que faz o programa? Eu sou eu mesmo, Wagner. Então, Wagner Jurgensen. Eu acho que eu falei certo, Wagner. Você falou assim pra mim, meu nome é difícil. Fala, falei, dá esse negócio aí que nós vamos esquentar a madeira. E o Nelson Ueta, samurai, que o Ueta falou pra mim, pô, você prometeu que ia me mandar um abraço. Tô esperando esse abraço até hoje e o abraço não veio. Então, ô, samurai, dá uns caras feios no gordão aqui. Não, falou, Ueta. Tá mandando um abraço pra você, Nelson, com muito carinho. Falou? Obrigado pela presença no Chipsack. Obrigado pelo presente. E de você assistir o programa, né? A paciência que você tem aí, é um presente pra nós aí, seus amigos assistindo o programa. Ó, aqui tá reduzindo e é exatamente isso que eu quero. Porque depois, ó, quando reduzir ainda tá muito líquido. Mas é assim mesmo. A Maria Aparecida e o Nelson, faz tempo que eu prometi esse abraço e não deu tempo pra mandar. E o Lorenzo também, o Lorenzo Brancato que eu falei, ele me encontrou antes de vocês viajar. Tinha acabado de chegar da minha viagem lá, que eu fui lá pra praia. Então você vê, rapaz, não deu tempo pra mandar abraço mesmo. Bastante. Legal, bacana. Aqui, ó, vocês estão vendo aqui, ó.
como é que tá a reduzindo, entendeu? Por isso tem que abaixar o fogo pra reduzir devagarzinho e virar uma calda, ó. Mas ainda tá bem ralo, tá vendo? Tá pingando? Quando virar uma caldinha um pouquinho mais cremosa, a gente desliga, ok? Fechado? Vamos, a parte lá, até enquanto foi pra lá, eu já tinha repetido pra vocês o procedimento. A única coisa que eu fiz foi deixar assar um pouquinho pra crescer bem no meio, aí pôr o queijo pra gratinar, porque aqui é muito rápido, aqui o forno é muito forte. Aqui o que que eu coloquei? Tá ótimo, eu fui no prato aí. Aqui o que eu coloquei? Azeite, lá coloquei o alho, você tá tentando dourar o alho, porque eu já até dar uma esfriada. Bacana, hein? Azeite, peguei aquele alho, coloquei o alho, já coloquei a uva passa, já coloquei a amêndoa, só puxei pra aquecer. Entramos com caldo, só para dar aquele gostinho, um leve tostadinho, já entramos com caldo, ok? Feito e fez isso, não mexeu mais, acabou? Ó, aqui já caramelizou, agora deu o ponto que eu queria, ó, tá vendo que já não pinga mais, ó. Ela é uma calda. Então virou uma caldinha, aqui eu reservo, já apago o fogo. Deu água na boca e eu posso comendo. Aqui deixa eu pegar isso aqui. Né? É, você pode, gordão, aqui é tudo lightzão, tirando o mel aí que é um pouquinho forte. E o bacon? Você sabe que o bacon é proteína, né? Então, tem gordura, mas é proteína. Vamos pegar o amigão aqui embaixo. Põe ele aqui. Vai cortar ele? Eu não cortaria um. Claro, gordão. Deixa eu pegar o pano aqui. Põe um inteiro no prato. Ah, malandro. Certo, entendi. Tira o prato aí, gordão. Ó. Virei contrário. Vou pegar uma faca aqui, ó. Pera aí, eu vou pegar uma faca aqui. Topinho. Essa daqui, ó. Não, com a mão mesmo? Você é o cara, hein, gordão. Uma faca bacana, gordão. Pra não desmontar ele, claro. É, o problema é o queijinho que tá bem dourado. Aí na sua casa você vai entrando meio na lateral dele. É ele, né, gordão? Você pode pôr inteiro aí no prato da pessoa. É, você vai comer inteiro. Aqui nós vamos mostrar pra você. E ele, gordão? Inteiro ou assim, ó. Ó que legal aqui, ó, gordão. Quer ver? Ah, deixa eu cortar direito aqui. Cortou. Aqui, ó. Olha que bacana. Ó o miolinho, que legal. Entendeu? Legal. Então a gente vai fazer assim, eu vou pegar isso aqui agora, vou pegar o caldinho aqui, ó, eu quero o caldinho, legal, show, bacana, caldinho. Aí eu pego aqui, ó, gordão, ó, um rolinho aqui, olha esse miolinho, malandro, outro rolinho. Bacana, hein, gordão? E aí eu pego esse outro aqui, ó. Uau! Uau! Uau, uau! Uma bacaninha aqui assim, ó. Urra, se tá bacana! E em cima aqui, ó. Um pouquinho das duas passas, ó. Bacana, show. Tá, gordão? Legal. Você fez um fagotinho, ó, que você pode estar servindo aqui da uma. Eu achei incrível. Sobrou até um pedacinho do bacon aqui para comer. Ó, a pimentinha. Que legal. Aí, ó, fagote de escarola. Um fagote de escarola pra vocês. Recheado aí de ricota com abóbora. Campeoníssimo pra vocês aí. Diretamente aqui do Você Que Sabe. No retorno do Pilotando Fogão. É isso aí. Arrivederci. Um bate pertê e até o programa que vem. Tchau. Mama.
you kinda breezy, do the mambo like a crazy with a hey mambo. Crazy with a hey.